E aí, pessoal, como vocês sabem, antes eu adquiri um Galaxy Note 9 e ele já veio, né, atualizado com a One UI, né, o Android 9 Pie. Eu vou estar mostrando para vocês aqui como é, né, a interface. O Android 9, né, no Galaxy Note 9, ele vem com esse dockzinho aqui lateral, né, também. É mais ou menos parecido aí com o dock do iPhone, o OnePlus também faz algo parecido. Eu gostei, tá? Tem várias opções aqui. A Bixby, ela não fala português ainda, até a data de publicação desse vídeo. Mas quando falar, né, vai ser bem útil, porque existe um painel bem completo aqui em relação à Bixby, mas que é pouco utilizável, né, no momento, devido a não ter as configurações em português, né? A Bixby aqui do lado, vou acionar ela. E que tem várias opções, tá? Tem comandos direto, né? Tem o comando que você fala, por exemplo, estou no trabalho, aí você programa várias tarefas, né? Para ela fazer, por exemplo, colocar o celular mudo, ligar o Wi-Fi, enfim, várias tarefas automatizadas, mas que infelizmente no momento só é possível usar isso pelo Google Assistant, né? Porque a Bixby mesmo não está disponível. Então vamos lá. Essa é a One UI, é a versão mais atualizada, 1.1, que está disponível lá na Galaxy Store, né? A própria Galaxy Store, antes ela tinha outro nome e agora ela está bem diferente. Deixa eu ligar o Wi-Fi aqui para vocês verem. Ela está com um visual diferente também. Ó. Antes não era assim, era bem feio. Enfim, continua sendo uma redundância, tá? Mas mudou um pouquinho, agora tem um outro visual. O aplicativo de câmera. Essas são todas as opções que está nessa versão nova da interface da Samsung. Aqui em cima tem o Bixby Vision, Emoji AR. Aqui tem as opções, né, do modo foto. Aqui o zoom de 2x. Isso aqui ele vai reconhecendo automaticamente qual é, né, o cenário para otimizar a foto. E as opções são foco dinâmico, foto, vídeo. Aqui tem bastante opções de vídeo que já andei fuçando também, ó. Eu não vi nenhum vídeo aí fuçando essas opções, tá? Então por isso que eu tô fazendo esse. Tem muitas opções aqui, novas opções de câmera em geral. Uns modos bem completos. Aqui a Super Slow Motion, que eu ainda não testei, depois eu vou postar um vídeo sobre ele. Movimento lento, que eu não sei qual é a diferença, mas acredito que seja um slow motion normal, né? E aqui a função time-lapse, né? Que pouca gente usa, eu mesmo raramente assim eu usei para valer, né? Fora de caráter de teste. Opções, né? Aqui continua tendo o Finder, que acha qualquer coisa no aparelho. Se eu botar aqui, por exemplo, bateria, ele vem e mostra e retorna aqui todas as opções de bateria. Inclusive ontem, no meu primeiro dia, dia inteiro de uso, né? Eu fiz 6 horas e meia de tela com ele e ainda tinha 5%, né? Mas eu coloquei para carregar porque eu fui dormir, no caso. Outras opções. Vamos dar uma verificada aqui. Esse é o painel de opções agora atualizado nessa nova versão. Tá mais organizado em si, né? Com ícones, tudo bonitinho, tá com esse fundo branco. Lembrando que eu tô, por exemplo, com o modo noturno ativado por tempo, né? Ou seja, quando anoitecer ele já vai ativar o modo noturno e quando amanhece ele desativa o modo noturno, né? Tudo de forma automática. Assistência do aparelho aqui é uma opção para você otimizar, né? O aparelho. Eu digo que eu posso até dar uma otimizada agora e tem as opções aqui de bateria, que ele no meu caso ele ainda está aprendendo, está aqui aprendendo padrões de uso, porque eu não tenho nem 7 dias com ele ainda. Vamos ver aqui mais nas opções de tela de bloqueio, onde a gente tem as opções do Always On e do Smart Lock.
São os modos de exibição. Alertas, brilho automático. Essa versão do Always On é a 4.2 por enquanto. Então essas são as opções do Always On. Face Widgets aqui. Eu vou até colocar mais aqui que está desativado. Eu vou botar a agenda de hoje. Eu vou botar para exibir no Always On, né? Isso aqui é o seguinte, né? Quando o meu Always On ele está habilitado assim, né? Vou desligar ele. Eu não habilitei ele para ficar direto, eu habilitei ele no toque. Então eu dou um toque na tela e ele já me mostra aí algumas informações. E lembrando que o Note 9, né, assim como o S9, ele tem esse botão Home aqui, que é sensível à pressão, né? Então eu apertando aqui, ele já vai para a tela de bloqueio. Deixa eu colocar a biometria. Prontinho. Aliás, a biometria no leitor de íris, né? Vamos ver. Aqui a gente tem recursos avançados, mais as opções da S Pen, né? As S Pen que tem os atalhos que são configuráveis com menos suspenso. Eu vou mostrar já em outro vídeo. Basicamente eu já coloquei todos aqui na fila. A Samsung é aquilo, pessoal. A interface é bem poluída, assim, na minha opinião, tá? Mas eu reconheço que o extra, né, que a linha Note e que os celulares da Samsung te dá em relação ao Android puro, né, usar o OnePlus 6, é muita coisa, assim. Então, tem muito mais opções extras aqui de recursos do que o Android puro, né? A S Pen vai ter que ser um vídeo à parte, porque tem muitas opções, né, em relação a S Pen. Mas para você ver aí, as opções do menu. Eu não vi nenhum vídeo sobre isso, né? Então acho bem interessante a pessoa saber como tá, né, o menu e quais as opções que ela tem. Aqui o Game Launcher continua existindo. Eu ainda nem instalei muito o jogo aqui. Exibição de pop-up é um recurso novo também aí, com o S Pen. Atualização de software agora tem uma aba separada, né? Consegue agendar a atualização também. Aqui na parte de visual continua com basicamente as mesmas opções. O filtro de luz azul, o meu está programado para só do anoitecer ao amanhecer, ou seja, pela noite. O meu modo de tela eu estou usando a exibição adaptável, mas você tem essas mais três extras aí. A resolução de tela ele já vem por padrão em Full HD+. Você pode habilitar aqui o WQHD ou 2K, mas é mais útil se você estiver usando um óculos VR só. Se não estiver usando, é melhor, né, você deixar em Full HD+. Não tem diferença perceptível, né, para o olho humano. E também no Full HD+, você economiza mais bateria também por estar rodando uma resolução menor. Aqui as opções de tela inicial. Você tem como botar aí tela inicial e de aplicativos, né? Fazendo aquele movimento, né, para você acessar a tela de aplicativo no, na interface da Samsung, ou apenas tela inicial, que é onde ele vai jogar todos os ícones ali para a área de trabalho. Vai ficar tipo o iPhone, por exemplo. Aqui tu pode configurar a grade de aplicativos, né? 5x6, 5x5. Bom, acho que as principais opções aqui já foram exibidas, né? Existe ainda o movimento, os gestos, né? Eu consigo também puxar isso aqui, nessa nova versão, né, fazendo um movimento no sensor de impressão digital, ó. Eu puxo de novo, ele abre, eu jogo para cima aqui atrás, ele volta. O movimento de cima para baixo, de baixo para cima, né? Aliás, continua o mesmo de antes, e aqui lateralmente. Eu preferia que fosse aquele scroll infinito, né? O scroll infinito ou limitado, né, como é no Pixel. Mas enfim, é questão de costume, né? A Samsung
já adota isso aqui há muito tempo já, e acho que em breve também vão estar mudando. Eu não sei se é perceptivo, mas a qualidade de tela, né? É incrível assim a qualidade de imagem do Galaxy Note 9, tá? Às vezes dá vontade de ligar a televisão e ficar só assistindo o vídeo nele, porque é uma qualidade absurda de tela. Não sei se no vídeo você consegue ter essa impressão, eu acredito que não. Mas é surreal, é uma qualidade de tela como, por melhor que seja o teu aparelho hoje, né? Seja o iPhone que eu tive, seja o OnePlus 6 que eu tive, seja o S7. Quando você pega um aparelho da linha Note na mão, né, com a tela gigante, com a borda curvada igual esse aqui, é sensacional, né? Esse aparelho aqui ele tem a pegada melhor do que o Note 4 que eu tive, porque ele é mais estreito, né? Ele é grande, uma tela de 6.4, mas ele é estreito, então facilita bastante a pegada. Enfim, embaixo tem manual do usuário, que as opções de notificações são muitas opções. E é isso, pessoal. Deu para mostrar aí pelo menos as opções mais usadas, né, da interface. O resto é aquele padrão de sempre, só muda mesmo, né, o design aqui direitinho. E é isso, vou estar fazendo outros vídeos em relação ao Note 9. Esse vídeo aqui foi mais para mostrar mesmo a atualização da One UI. Esse aqui foi comprado em maio, esse aparelho já veio atualizado, mas tem muitos aí que estão atualizando agora. Então, pessoal, valeu e até a próxima.